que foi, Agome? Inuyasha, será que você... tem medo de aranha? Não, eu sou uma aranha! É claro que não tenho! Eu pensei que vocês dois fossem só amigos, mas Inuyasha é apaixonado pela senhorita Agome. Elas são mesmo parecidas. A Agome é exatamente igual à falecida Kikyo. Eu trouxe o chá. Foi a mãe que te mostrou. Inuyasha, não me assuste desse jeito. Eu pensei que fosse um yokai ruim. Ah, eu bati em você? Agome, você não pode dar essas batatinhas pra ele! Quem é você pra dizer isso? Maldito! Isso é meu! Agora me deu! Ei, parem com isso, vocês dois! Cara de cachorro! Você tem cheiro de confusão! Tudo daqui é você! Inuyasha, senta!